Olá, bom dia. São 10 horas em Manaus. O Boletim Tempo Manhã desta quarta-feira já está no ar. O presidente do DENIT e o administrador-geral de hidrovias da Amazônia Ocidental foram exonerados nesta terça-feira. Os detalhes com o repórter Juscelio Paiva. O superintendente do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, DENIT, Fábio Porto Galvão, e o coordenador-geral de administração hidroviária, Wilson Volter Filho, ambos indicados pelo deputado Alfredo Nascimento. As exonerações foram publicadas no Diário Oficial 48 horas após o voto favorável do parlamentar ao impedimento da presidente Dilma Rousseff. Para os analistas políticos, essa seria a resposta do governo contra o que eles denominaram como traição. Alfredo Nascimento foi ex-ministro de Dilma e do ex-presidente Lula, mas renunciou da presidência do Partido da República e votou a favor do impeachment, puxando os votos da legenda contra o governo. Os novos nomes para os cargos do DENIT e administração hidroviária ainda não foram definidos. Eu volto com você ao estúdio. E o ministro de Minas e Energia, Eduardo Braga, do PMDB, entregou a carta de demissão à presidente da República, Dilma Rousseff, mas ela teria pedido para esperar até hoje, quando os dois voltam a conversar. Caso a saída de Braga seja confirmada, ainda não se sabe se ele reassumiria a vaga no Senado, que é ocupada por Sandra Braga. Mais reduções. Foi enviado à Assembleia Legislativa do Estado um projeto que visa reduzir o valor do subsídio por acumulação de cargos para juízes. Atualmente, um juiz que acumula outra função recebe uma gratificação de R$ 8 mil, que representa um terço do salário de um magistrado. A proposta quer reduzir a remuneração para 10% do salário e faz parte das medidas de economia tomadas pelo Tribunal de Justiça do Amazonas. O estado tem 141 juízes, 86 na capital e 55 no interior. A expectativa do tribunal é uma economia de R$ 300 mil por ano. Na semana passada, a Assembleia Legislativa do Amazonas já tinha anunciado proposta de corte que, segundo a casa, deve gerar uma economia anual de R$ 8 milhões e 400 mil. Empréstimo de US$ 150 milhões da Prefeitura de Manaus ao Banco Internacional de Reconstrução e Desenvolvimento, o BIRD, deve ser analisado na Comissão de Assuntos Econômicos do Senado na próxima terça-feira. O pedido já havia passado pelo Ministério da Fazenda, Secretaria de Tesouro e se encontrava na Casa Civil. Na tarde de ontem, o senador Omar Aziz, do PSD, reforçou o comprometimento do governo federal em agilizar o empréstimo. Foi durante uma reunião na Comissão de Assuntos Econômicos no Senado em Brasília. A notícia foi dada ao Omar pela senadora do PT do Paraná, Gleisi Hoffmann. Esperamos que nos próximos dias possamos, aqui nessa comissão, aprovar esse projeto. O prefeito é a segunda semana seguida que está aqui, na expectativa que esse empréstimo viesse. Aqui, inclusive, todos que estão aqui entendem muito bem da nossa aflição, até porque se esse recurso chega, com certeza vai beneficiar e gerar oportunidade para muitas pessoas na cidade de Manaus. O empréstimo vai ser utilizado em obras de infraestrutura aqui na capital. Órgãos do governo do Amazonas e a empresa estadual de turismo Amazonas Tour se reuniram ontem para discutir a retomada dos voos com a TAM. Foi definido que a companhia aérea vai retornar com um voo semanal para Miami, 2 para o Rio de Janeiro e 3 voos para Boa Vista. Todos esses destinos estavam com a frota suspensa. Outros destinos, como Brasília, São Paulo e Belém, tiveram apenas aumento no número de voos. De acordo com o Amazonas Tour, aumentar a frota de avião para o Rio de Janeiro é prioridade por conta das Olimpíadas. A previsão é que no início de junho os voos comecem a operar, mas segundo a TAM, isso ainda não foi confirmado. O time de Iranduba treinou forte nesta terça-feira para o jogo contra o Flamengo. A disputa é hoje pelo Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino. O empate tira o time amazonense da competição. As nuvens meio fechadas no treino combinam bem com o momento do Iranduba. O time depende de um bom desempenho, da sorte e de uma combinação matemática para continuar no Campeonato Brasileiro. A situação não está nada bem. O treino para o jogo contra o Flamengo teve mudança tática. Porque é um esquema que é um pouco complexo, né? Isso vai de meses
de treinamento e também não posso cobrar muito na cabeça delas, porque a gente está há pouco tempo trabalhando em cima disso. As meninas tentaram se encaixar e querem corrigir as finalizações. Nosso time ele quer tocar mais e esquecer de bater mais pro gol, né? Então a gente precisa mais chutar. E quando está, não errar, né? A equipe empatou em 1-1 no último jogo contra o São José de São Paulo. E amarga a lanterna do grupo. Precisa vencer os dois jogos que restam e torcer para o Flamengo não pontuar. Difícil, né? Mas elas acreditam. E aí no jogo a gente tem que arriscar, né? Três atacantes, tem que sair com a vitória de qualquer jeito. E três atacantes vai ser uma boa para a gente tentar sair com a vitória. O jogo está marcado para as 8 da noite dessa quarta-feira na Arena da Amazônia. Um empate elimina as meninas de Iranduba. E ontem à noite, torcedores ainda formavam filas para a compra do ingresso do clássico entre Flamengo e Vasco na Arena da Amazônia. Eram 8:30 da noite quando chegamos na Arena Amadeu Teixeira e encontramos torcedores na fila aguardando para comprar ingressos que não conseguiram comprar durante o dia. Carlos, está aqui desde que horas? Desde as 4 horas aqui. A fila estava grande, entendeu? Só que quando chegou em determinado momento aqui, encerrou a venda dos ingressos. Eu vim de Quari, eu estou aqui desde 6 horas da tarde para comprar um ingresso para o meu filho. Meu filho, eu estou aqui por ti. Olha o que a mãe faz pelo filho, hein? Eu vim de Manacapuru e cheguei aqui às 4 horas da tarde. E o que aconteceu agora para conseguir comprar ingresso? Pô, tá o andamento da venda dos ingressos devagar. E gente furando a fila, né? E muita gente reclamou, porque os ingressos eram para ser vendidos até as 8 horas da noite. Mas às 6 na arena, as vendas foram encerradas. E esse é o cenário do final do primeiro dia de vendas do ingresso do clássico entre Flamengo e Vasco pela semifinal do Campeonato Carioca. Garrafas, sacolas, latinhas, restos de marmitas, enfim, muito lixo foi o que ficou para trás depois de um dia de aglomeração de torcedores em frente à Arena Amadeu Teixeira. Num outro ponto de vendas em um shopping na zona centro-sul de Manaus, às 19 horas a loja fechou as portas sem explicar aos torcedores o que havia acontecido. Segundo informações da assessoria da fábrica de eventos, houve um problema de comunicação nas máquinas devido à grande procura. Com isso, as máquinas não conseguiram emitir mais os ingressos e por isso o fechamento do ponto de venda antes do horário. Depois de uma semana fechado, o Hospital Padre Colombo, em Parintins, no interior do estado, retoma as atividades. A interrupção foi causada pelo atraso no repasse de verbas pelo governo do estado, mas segundo a direção do hospital, o problema foi resolvido e todos os setores da unidade já estão operando normalmente. O Padre Colombo atende não só a população de Parintins, mas também todos os municípios da região do Baixo Amazonas e do oeste do estado do Pará. Nós ficamos por aqui. Outras informações você acompanha daqui a pouco na segunda edição do Boletim, às 10h50. Até lá!